Então manda aí. Tava indo para a capital, no inverso do além. E uma mina passando mal, pega a polícia, leva o neném. De repente veio o caldo infernal, convidando o trem. Com esse som aqui, tá lembrando aquela do... do Rock Fever. Não é essa. Para com essa aí, caralho. Thank you.
quer solar ou solo? Então toca aí a base, caralho. Peraí, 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 eu acho que eu sou subindo. Então o